Era 17 de maio do ano de 2022, quando Antônio Oliveira, mais conhecido como Sopa, de aproximadamente 38 anos de idade, saiu para uma pescaria. Até então, não retornou mais para sua casa. Daí então, 12 dias depois, ele foi dado como desaparecido. Mas a sua mãe não tinha esperança que ele ainda estivesse vivo. Não tenho esperança que ele esteja vivo, porque é impossível se me dar vivo. Ele não é ingrato assim não, gente. Ele é pai também, ele tem 3 filhos nas minhas costas. Por que ele vai fazer isso comigo? Não pode. Não tem condição desse menino fazer isso comigo. Eu que estou sofrendo. No momento, eu que estou me matando. Veja o meu estado, como é que eu estou aqui. Eu visto branco meio demais todinho. Terça-feira eu vou fazer 60 anos, meu aniversário. Olha meu aniversário que eu estou ganhando. Dia das mães, ele levantou cedo. Mãe, feliz dia das mães. Ele todos os anos ele me dá feliz meu aniversário. Terça-feira eu estou fazendo 60 anos. E aí, qual é o dia que ele vai me dar esses parabéns do meu aniversário? Quando foi o seu último contato, a sua última conversa com ele? Foi terça-feira, de manhã. Foi o último contato que eu tive com ele. Que ele veio, almoçou e saiu daqui. Ia dar 1 hora da tarde. Ele saiu, ele ia dar 1 hora da tarde. Eu disse, Antônio, para onde é que tu vai, Antônio? Eu vou pescar. Eu não já te falei, Antônio, que eu não quero peixe, que eu já abusei peixe. Ele disse, só com 3 dias você come peixe, você tá abusando, velhinha. Vamos comer peixe, eu vou buscar peixe, nem para me dar para meus vizinhos. Foram 3 meses de aflição por parte da dona Maria Neuma, mãe de Antônio, pois tudo que ela queria era poder enterrar o filho com dignidade. Na época, as buscas e diligências foram efetuadas com o intuito de encontrar a vítima. Até mesmo o helicóptero da polícia foi utilizado. De muitas buscas via terrestres, a equipe da Polícia Civil, a gente sempre tem isso, claro, né? Aí o delegado regional solicitou o apoio do grupamento tático aéreo, né, do CTA, para fazer alguns sobrevoos. Até porque já está com cerca de 12 dias de desaparecimento, o corpo não apareceu, não houve sinal de urubu sobrevoando algum tipo, alguma área naquela localidade. Então a gente deduz que ele esteja enganchado em algum lugar, submerso. Mas para desencargo de consciência, nós vamos fazer um sobrevoo na área onde ele supostamente teria desaparecido, para ver se encontra alguma coisa. Até que então, apenas os restos mortais de Antônio foi encontrado por populares. Ali mesmo, nas proximidades do lago onde ele tinha ido pescar, os ossos estavam espalhados por uma grande área, possivelmente arrastado por animais selvagens, abutres ou outros animais. A mãe teve que catar cada pedaço do próprio filho e reconheceu que era o mesmo por causa das roupas, pertences como bonés, camisa e até mesmo o chinelo. Daí então, ela não tinha mais dúvidas que era o seu filho. É a roupa dele mesmo, é o corpo dele mesmo. Ali não tem para onde correr, levar porque quiser levar, mas ali é ele mesmo. A roupa, os calçados, a boneta, a camisa, o calção, a japonesa dele, tava tudo lá. Tudo na fila. Ali foi matado, foi ali naquele local, muito alto. E o que eu subi lá foi de 4 pés, por me segurando para me subir. Quanto tempo faz que ele estava desaparecido? Vai fazer 3 meses. O drama vivido por não poder enterrar o filho ainda é uma realidade na vida da dona Neuma. Pois mesmo tendo certeza que os restos mortais era do seu filho Antônio, até o dia de hoje, a chance de sepultar o seu filho está sendo negada. Já são mais de 2 anos nessa aflição.
Até então, até o exato momento, o ML de Teresina não liberou os ossos que foram levados no dia em que foram encontrados. Que enterrar ele, porque isso é demais. Uma mãe está sofrendo, que eu estou sofrendo, de não ter enterrado os ossos do meu filho. Eu já queria pelo menos enterrar ele, que o Ministério Público, né? O IML fez os exames no caso, o mas ainda não apresentou o resultado do Ministério Público. Exatamente, eles vieram deixar este papel aqui. Está aqui na minha mão esse papel aqui. Não está dizendo nada. Então, esse papel tem que ter uma resposta para mim. E eu preciso, sou mãe. É só isso que eu quero, enterrar meu filho. No caso, então, o seu sofrimento está constante, todos os dias, todas as noites, desde a morte do seu filho até hoje, o seu sofrimento tem sido constante? Tá. Incessável. Eu vivo doente só por causa disso. De eu viver pensando nele, de não ter enterrado ele, que isso é demais. É demais, que não tem justiça. Fosse para outro filho, outro pai, tinha justiça. Mas para mim, que sou mãe, eu sou mãe e pai, ao mesmo tempo, que nem pai mais ele tem. Só tem eu. Ficou três filhos dele nas minhas costas. Cuidei de todos os três. E todos os três já são pai, mãe. Dona Maria, a gente tem informações que foi encontrado a roupa que ele andava, boné, inclusive alguns pertences dele. E com isso traz para você a certeza de que realmente era o seu filho. Com certeza, toda a roupa, todo o vestido dele que tinha lá no chão era dele. Boneta, camisa, calção, a chinelinha dele é japonesa, viu? Como é que eles dizem que não é ele? Ele não disse para mim na minha cara, ele não diz, porque se ele disser para mim que não é, é mentira. Pelo que a gente pôde constatar nos documentos aqui, os exames foram feitos, mas o IML ainda não apresentou o resultado, um resultado padrão para o Ministério Público. Então a gente deixa para você aqui como mãe, faça um apelo ao IML também, ao Ministério Público, para que esse caso possa ser resolvido logo, para que você possa ter sossego e também possa enterrar o seu filho com dignidade. Fica agora com você aqui o microfone para você fazer esse apelo. O que eu deixo desse apelo é para o Ministério Público tomar à frente disso aqui, e só esse papel aqui não me resolve nada. Resolve eu enterrar meu filho. Tá ouvindo? Então, o que eu quero é só enterrar ele. Eu não quero outra coisa. Ele me dá uma resposta correta. E até agora nunca recebi resposta nenhuma. Que eles fizeram, o e-mail fez foi bloquear, me bloqueou e bloqueou minha neta, que é a filha dele mais velha, que a gente liga pra lá demais. E eles não dão resposta de nada. Eu já gastei, foi quase só para ir. Duas vezes já fui lá na ICML. E por que é que eles não têm resposta para mim? É uma grande responsabilidade deles. Viu? Tá certo. Então fica aqui o apelo da dona Maria. Para o IML, também o Ministério Público, para que esse caso possa ser resolvido logo, porque ela não está tendo sossego, é um sofrimento constante, já são praticamente aí quase 3 anos de sofrimento, e ela chamou a nossa equipe de reportagem para que realmente pudesse fazer esse apelo. E fica aí o apelo dela para que realmente esse caso possa ser resolvido e ela possa enterrar o seu filho com dignidade, não é isso, dona Maria? Com certeza. Esse pobre meu aqui é só esse Ministério Público e Deus, somente, está na mão dele. Ele que sabe se eu mereço enterrar ele ou não. Ele não era pessoa mal, e nem foi um criminoso, não era muito trabalhador meu filho, viu? É um pai de família exemplar, que nem o pai dele. Já passou, está com 2 anos e meio, nunca se interessava por isso, nunca se interessou para aprender nenhum, e ficou assim mesmo. Meu neto foi que sujou as mãos, ainda vem cartinha para prender ele. A mãe dele pagou, foi R$7.500 para pagar a advogada para não deixar ele entrar na prisão. Viu? Porque ele fez, porque mereceu. Eu não mandei. Eu nem sabia. Porque por mim, não tinha feito isso, de jeito nenhum. E aí o povo dele disse que foi eu que mandei. Eu não mandei e nem mando. Se eu puder evitar, eu evito o impossível. Não incentivar ele.
Eu? Tá, então fica aqui o apelo de uma mãe, fica aqui o apelo de uma mãe desesperada que só quer enterrar o seu filho com dignidade. Já são praticamente 3 anos nesse sofrimento constante, dia e noite. E fica aqui o apelo dela para o IML, também para o Ministério Público, já resolver isso tudo e dar um veredito, um resultado absoluto para que ela possa enterrar o seu filho e ter paz no coração.